The buzz on in my favorite song is playing in a Broadway bar. Then you walk in and you're all alone, the hottest in the room by far. And you look up and our eyes lock, and my heart falls straight out of my chest, baby. Your lips and your sweet smile, let me kiss it till I die. For the rest of our lives, yes, you and me were meant to be. For the rest of our lives, drop your guard and take a ride with me. 'Cause you got what I want. Messed up just right. So we make love and we make plans, and God knows that I'm all about it. We're up high, never coming down. Fala, meus filhos, e aí, como é que vocês estão? Vocês tá bom? Tudo na paz? Matosinho na área, chegamos. Bom, galera, pra quem não me conhece, eu Matosinho, faço vídeo aqui no Vatu, faço vídeo da minha vida. Tá suado pra caramba, tá sol, galera, tá quente. E hoje vamos fazer um vídeo aí que ficou faltando aquele dia. É, tem que ter muita coragem pra vir aqui de novo, assim, tão seguida. Mas como a gente tem fé, como a gente tem fé, acredita que as coisas, né, lógico, vão melhorar, se Deus quiser. A gente retornou aqui. O que eu tô falando, quem não sabe, estamos aqui na praia do Lamberto. Vamos fazer um vídeo aqui na praia do Lamberto. Estamos aqui, exatamente aqui nesse ponto. Nesse ponto, foi onde eu acidentei o drone, né, galera? Foi aqui que eu acidentei o drone. Já contei a história, vou deixar o link aí. Vou deixar linkado aí na descrição. E no primeiro comentário aí, fixado, a respeito aqui desse vídeo aqui falando no dia que eu me acidentei o drone aqui, que o drone foi atropelado pelo ônibus. Mas lá eu explico certinho, falando, ficar falando aqui a mesma história. Então estamos aqui na Praia do Lamberto. Hoje eu cheguei um pouquinho mais tarde do que o comum. Hoje é sábado do carnaval. Ainda tem gente lá, mas... não tá vazia, eu gosto da praia quando tá vazia. Eu gosto de chegar cedinho pra me fazer um vídeo bacana, né? As imagens aéreas, praia vazia, assim, eu acho mais bonito. Mas vamos fazer, agora são 8h30. Tá um calor, vim no pedal, ó. Vim no pedal novamente. Tá um calor danado, então vamos descer lá embaixo. Eu vou fazer as imagens que eu ia fazer com o drone, vou fazer novamente. Deus é maior. E a gente vai vencer. Show? Tamo junto, galera. Guarda aí. Vamos lá, galera, vamos lá mostrar um pouquinho aqui. Acabei de levantar voo, estou aqui nesse quiosque. Deixa eu virar um pouquinho mais devagar, né? Estamos aqui nesse quiosque aqui. Só tem um quiosque na praia. Eu estou aqui, ó. Deixa eu chegar mais perto de mim aqui. Vamos lá, que eu estou sentadinho na sombra aqui, ó, para gravar para vocês. Aí, ó. Aí eu aí, ó. Show, galera. Bora então fazer um rolê. Vamos dar um rolê aqui na praia, aqui que a praia está maravilhosa. Deixa eu levantar um pouquinho. Olha a cor dessa água, galera. Olha a cor dessa água. Olha, galera, ó. Água limpa, água cristalina, galera. Não tem onda. É uma praia um pouquinho funda, né? Um pouquinho pra frente ali. Deixa eu subir um pouquinho. Vou subir um pouquinho, galera. Estou a 17 metros agora, 18, 19. Olha essa imagem da praia. Olha essa imagem, galera. Top demais, né?
40 metros, eu vou a 50 metros, tá bom, galera. Não tô muito alto, não. É o bacana é ver a cor da água, né? Olha aí. Olha, vamos pro lado direito aqui. Lado direito aqui, a gente... Uma vez que eu vou pra esse lado aqui, galera, não deu sinal, tá? Aí a praia fica bem na rodovia, a rodovia do lado direito aí, ó. Lá na frente tá o Saco da Ribeira, né? Vamos um pouquinho pra frente aqui. Toda vez que eu vou aqui, sumiu o sinal. Vamos ver se a gente vai até onde a gente vai. Se é um sinal, sumiu. O sinal aqui é ruim, viu? Estamos com 20 agora de torre, né? Vamos ver. Olha aí, que espetáculo esse lugar aqui, galera. Praia do Lamberto. A praia é bem pequenininha. Já a gente volta na praia aqui. Vamos dar um rolê aqui na costeira. Vamos dar um rolê aqui na costeira, mostrar um pouquinho. Eu já fiz um vídeo lá da frente, lá do mirante, né? Tem um mirante lá na frente, já fiz um vídeo de lá do mirante. Então vamos fazer. Estou gravando o áudio aqui pelo celular, galera. Então se houver algum som externo aí, galera, é a galera conversando aqui. A praia tem bastante gente. Estou do lado do quiosque aqui, na sombra, né? Porque eu não vou ficar no sol. Olha a cor dessa água aí. Olha que da hora, galera. Olha que da hora. Vamos chegar um pouquinho mais perto. Se você baixar um pouquinho, rapaz, o sinal aqui dá uma... Ah, o sinal do controle já ficou lá. Ó, tá sumindo o sinal do controle, tá vendo, galera? Vamos subir mais então pra ver se... se libera o sinal. Aí. Aí. Não dá pra baixar, galera. Tem muita árvore ali. Vamos subir a 70 metros. Olha aí, coisa linda. Lá na frente, lá, dá pra ver aquela água lá. Ali é o... a praia do Lázaro, galera. Praia do Lázaro, ali tá a praia do Lázaro. Praia da... da Sununga, né? Olha aí, que beleza que esse lugar. Tá sumindo o sinal de novo, galera. Esse pedaço aqui, da outra vez que fui fazer também, sumiu duas vezes o sinal. Olha lá a praia da... como chama aquela praia? Ali é a praia... Saco da Ribeira, isso. Tô sumindo os nomes das praias, hein, galera. Foi praia do Flamengo. Olha aí, que bacana, hein, galera. Bastante barco, né? Olha aí. Bastante barco. Deixa eu dar uma olhada lá, do outro lado. Lá na frente lá, galera, ó. Lá na frente lá é a Ilha da Anchieta, viu? A Ilha da Anchieta, aquela compridona que tá lá na frente, ó. Ali dá pra você ver onde é que ela separa do continente. Ali tem um canal ali que passa ali. Ela separa do continente. Ali já é a Ilha da Anchieta, viu? E a costeira aqui, lá no fundo lá, tá Enseada, né? Lá no fundo tá Enseada. Aqui, ó, aqui é a Santa Rita. E do lado esquerdo ali é Perequemirim. Eu vou aumentar um pouco a velocidade aqui do drone. Vou botar no modo normal aqui. Vamos tentar ir um pouquinho mais rápido. Praia da Santa Rita, eu já fiz, já voei aqui na Praia da Santa Rita, galera. Essa Praia da Santa Rita aí que tem a escadaria, né? É a Praia do Perequemirim. Deixa eu ver como é que é tudo, praia encostada uma na outra, galera. Peguei tudo, eu tô de bike aqui, galera. Sai das toninhas, eu atravessei aí a praia da... pedalando aí a praia da... da Enseada inteira. Passei nesse pedaço todo aí. A Praia das Toninhas fica depois daquele, daquela serra lá, daquela... aquela costeira lá, virada pra trás, né? De boa, galera. Não precisa de carro, não precisa de nada. Agora pega trânsito. Vamos ver. O sinal que tá bacana. Vamos um pouquinho mais pra frente. Estamos com o sinal também de GPS 23, tá bom? Dá pra ir. Vamos ver. Olha aí, chegando perto aqui do Perequemirim. Ó, sinal do controle. Sumiu.
sumiu, galera. Deixa eu tentar vir pra cá. Tentar vir mais pro meio aqui, galera, porque as árvores vai tampando, né? Vamos tentar ver se a gente consegue vir aqui nessa ponta aqui. Eu ia até lá na praia da... Periquemirim. Mas a posição que eu tô aqui não dá. Depois é lógico, a gente vai fazer o voo no Periquemirim, que eu vou tentar voar em todas as praias, né? Aí, ó. Última vez que eu voei aqui, o mar tá bem virado, bem mexido. Nós estamos aqui na ponta aqui da praia da Santa Rita, hein, galera? Ponta da praia da Santa Rita. A praia da Enseada lá. Aí casarão grandão embaixo aí, hein, galera. Aí sim. Vamos nessa rocha aqui. Eu já pesquei de caiaque aqui já, galera. Nessa laje que tem aqui, ó. Olha aí. Olha que laje grandona que tem aqui, galera. Olha que laje grandona que tem aqui. Top, né? Deixa eu virar um pouquinho mais pra cá. Deixa eu ir virando. Isso. Olha. Que perfeita, né, galera? Perfeita aqui, ó. Olha a imagem, olha que imagem. Tem um deck descendo ali. Eu já passei nesse deck. Tem uma praia aqui na frente, galera. Não sei se eu vou conseguir. Eu desci nessa praia uma vez. Falaram que chama Praia do Jerônimo, alguma coisa assim, ó. É meio que particular, galera, porque quase ninguém tem acesso aqui, né? Mas eu consegui vir aqui, ó, nessa praia aqui embaixo aqui, ó. Ó, descemos de caiaque aqui. Passamos de caiaque e descemos aqui, ó. Tem uma praia aqui, pra quem não conhece, aí, ó. Nesse pedaço aqui, olha que lugar da hora. Tá vendo? Quem não conhece, já vim nessa praia aqui uma vez de caiaque, galera. Show de bola. Caiaque é vida, né, galera? Caiaque você consegue ir nesses cantinhos tudo, ó. Vai nessas pedras, desce ali, desce aqui. Conhece vários lugares aí que a gente não tem acesso, né? E de barco também é ruim, né? Porque barco você acaba batendo nas pedras. Caiaque você vem devagarzinho, rasinho. 10 centímetros de água, ele boia, né? Se ele tá muito fundo, não, olha que da hora. Praia da Enseada lá na frente. Hoje tá com um ventinho bacana até, fica meio com medo, mas o drone dá conta. O bichinho é bruto. O meu besourinho. Me damos o drone de besourinho. Olha o barco lá, vamos ver se não acompanha aí. Vamos ver. Dama de besourinho, né, galera? Porque ele tem uma cara de um besouro. Ou fala sapinho, mas sapo não voa. Ó. Não vou chegar mais perto, não, galera. Mas dá pra encostar lá, viu? Dá pra imagem bacana aí já, ó. Parar aqui, deixa ele embora, vai. Deixa ele embora. Vamos voltar pra cá, né? Olha que bacana. Vai, meu filho, vai com Deus. Bom passeio aí. Top. Logo mais vamos botar a nossa na água, hein, galera. E vamos começar a fazer uns passeios em as pescarias. Deus quiser. Vai bastante barco lá saindo. Pena que eu não consigo ir lá, galera. Vai sumir o sinal. Mas vamos voltar aqui. Onde é que eu tô, meus filhos? Deixa me achar que onde é que eu tô. Isso, já me achei já. Tá lá na frente lá. Ó, como é que a gente vai longe, a gente nem vê, né? Ó. Estou a 800 metros daqui. A gente vai longe, meus filhos.
Estou com 55% de bateria, então tá tranquilo, vai voltar. Deixa eu apontar mais para água assim, vai que a gente vê alguma coisa nadando aí, né? Os golfinhos, capaz de ver golfinho. Faz tempo que eu não vejo golfinho assim, queria pegar golfinho. Queria pegar golfinho com o drone, acabei não conseguindo pegar ainda. Chegando. Bom, deixa eu dar uma olhadinha aqui do lado direito, né, galera? A gente acabou não olhando do lado direito, né? Passou batido, né? Olha que da hora aqui, ó. É bonito demais, né, galera? Bonito demais. Olha. Vou botar bem pra baixo aqui, ó. Olha. Demais, né? Tá aí, ó. Um pouquinho para trás. Subir um pouquinho. Deixa eu dar uma olhada aí na praia. É a praia do Lamberto aí, galera. Essa praia aí, ó. Praia maravilhosa do lado da rodovia. Se eu subir aqui, vocês vão conseguir ver até a rodovia do lado. Olha a rodovia passando, nosso carro passando lá. Ó, do lado da rodovia, tá, galera? Tem um estacionamento ali em cima, você para. Aqui embaixo também tem um quiosque. Mas é pago aqui, tá? E lá em cima também a galera fica olhando os carros lá, tem que eles cobram um negocinho lá também, beleza? Aí, ó, nossa praia do Lambert. Vamos descer aqui, vamos descer. 50 metros, 48. Ah, essa pedra aqui que eu sempre venho e fico sentado nela aqui, galera. É essa pedra aqui, ó. Essa pedra que eu sempre venho e sento nela aqui, ó. Aqui, ó. Sempre fico aqui sentado nela, né? Vamos fazer um voo baixo aqui. Deu uma pitada aqui, deixa eu ver, acho que meu controle tá acabando, né, galera? Tá aí, ó. A praia... Ah, já sei o que apitou aqui, galera. Foi minha GoPro aqui, ele deve ter começado a gravar sozinho dentro da bolsa aqui. Eu assustei com barulho. Eu cheguei, era o drone, tava pitando, mas não é não. Olha aí. Também o pessoal costuma pescar aqui, galera. Arremessar aqui, tem umas pedras aqui na frente, tá vendo? Bacana demais, meus filhos. Vamos voltar lá para o nosso canto lá. Thank you.
E aí, meus filhos, chegamos então. Chegamos. Eu nem saí daqui, hein? O drone fez tudo sozinho. Show, galera. Valeu. Bom, galera, voo concluído com sucesso, graças a Deus aí. Não teve nenhuma ocorrência. Coração aí, eu confesso pra vocês que tava meio apertado, hein? Mas foi, vou concluir com sucesso. Tem uma hora ali que o drone deu uma balançada, mas tá ventando bastante. O drone, ele dá uma balançada, mas ele aguenta o reggae, né? Então, mas ele fica assim, né? Dá a impressão, né? A gente fica meio com medo, né? Algo, né? Como é que tá? Então, vem umas rajadas, mas segura tranquilo. Então, vou concluir com sucesso. A gente foi lá, queria mostrar um pouco cima do barco, mas toda vez que eu tento ir lá cima do barco lá, naqueles barcos eu não consigo. Mas eu vou fazer, galera, um vídeo ainda lá de cima, lá da praia do Saco da Ribeira. Não digo que eu passar lá, ainda não fui lá ainda depois que eu comprei o drone. Eu vou passar lá e de lá eu faço, eu tento fazer uns vídeos sobrevoando perto dos barcos lá, porque toda vez que eu vou perto, eu não sei se tem alguma coisa ali que corte sinal. Então a gente não consegue chegar lá perto, não sei. Mas quem sabe da praia lá eu consigo fazer. Mas conseguimos ir bastante, conseguimos mostrar lá, mostrei lá um pouquinho, mostrei por cima aí, bacana, né? Então ele tá aí, galera, uma dica de praia pra vocês aí, Praia do Lamberto, né? Fica aqui do lado, aqui do Periquê Mirim, né? Depois da Praia do Lázaro do Saco da Ribeira. Fica na rodovia, tem uma plaquinha lá, bem uma plaquinha, não é muito sinalizada, é uma plaquinha ali. Vocês vão conseguir achar essa praia aqui, ó. Praia pequena, bem curtinha, ó. Bem curtinha, bem tranquila, não tem onda, é funda, viu, galera? A guia dá uns 5, 6 passos que a água já tá na altura do peito ali, então é uma praia funda, mas não tem perigo não, galera. Não tem onda nenhuma, tranquila, né? Vem com o mar calmo, né? Lógico, não vem com o mar agitado aqui, né? Vai vir com. Mas aqui é muito difícil vir em maré de lá, né? Porque é bem abrigado, né, galera? Olha como é que a ilha tampa quase toda a entrada, tá vendo? Então a maré que entra aqui pra mar aberto é só ali, ó. Então é muito difícil essa parte aqui, essa baía, né? Essa baía inteira, até que os barcos ficam aqui, né? Por isso que os barcos ficam aqui, porque é muito difícil a maré entrar aqui. Então, mesmo com o mar agitado aqui também costuma ser tranquilo. Mas o mar agitado tem corrente, né, galera? Então fica esperto, galera. Aproveita a praia com segurança, né? Sem risco. Isso aí, bora então, temos um pedal pra fazer, voltar lá pras torinhas e dar um sol pra cada um, galera. Tá quente, viu? Tá quente, meu senhor. Galera, tem um bicicletário aqui, tá? Acabei de pegar a bike. Tem um estacionamento ali também, ó, cabe pouco carro, né? E esse quiosque aqui, a ducha, R$3, tá? Parece que a consumação que eu vi o cara falar ali é R$60 por pessoa. Eu não sei se isso aí é agora e é carnaval ou se é assim o tempo todo, né? Mas R$60 por pessoa, mas deve ser por causa aí da temporada. Depois acho que não tem esse barato de consumação. Bora subir a rampa aqui e voltar para casa, meus filhos. Valeu, obrigadão aí pelo carinho de todo mundo, obrigado aí pela companhia. Vou concluir com sucesso, com muito medo, porque aqui foi acontecer o acidente lá. Mas a gente não pode ter medo, né? Foi, já tá no nome, é acidente, né? Então foi um acidente, foi que era para acontecer. Então, bora para frente. Não aconteça mais. Prestar atenção aí com essas configurações. Configurações do drone automática. Pra quem não tenha mais esse. Rapaz, pode forma. Pra não tenha mais esse acidente, galera. Tamo junto. Valeu e até a próxima. Sweet. I know it's getting late.
night is full of such mistake. I was hoping that you might wanna talk to me. Card table outside, still sitting there. It's been so long, barely holds together. You can't really say what's coming tomorrow. You can only feel the change in weather. One day I'll not call if you were there at all. Maybe it was something like a dream. There isn't much to keep. Night, I hope I fall asleep. Till the morning comes around to find. Oh, I still keep me these little memories. The ones that stick around are the most bittersweet. I know it's getting late. The night is full of such mistakes, but I was hoping.